Um cavante vem acabando com a mim. E tiram um sono e não anuncio. A saciar, apanha-me a praia e disse-lhe: Tudo em mim, nana nomen samafon so. Kami nana nomen samafon so. Washington nana nomen samafon so. Na edie, MSE. Me bomodin comunite. Monia ene achi, achi. Na pa mun ma kan no mayen mun mo de no bra na kein na for two parts of the operation.